Você é louco, mano? Sou rei dos drift, tio. Tem como não? É mesmo, é? É, de vez em quando, né? Que coisa absurda. Salve, salve! Ainda bem que você já fez isso. Tá seu nome aí, parça. Sério, maninho. Não, mas o nome do seu personagem, pô. Ah, tá. Deixa eu atinar aqui também. Tô gravando aqui, parça. Tô gravando um vídeo aqui. Sério? Não sabia. É, já adicionei aí, vê se foi. Ah, vou tirar o microfone daqui. É, você dá um grito aí mandando um salve, já é? Dá um salve aí. Salve aí, galera, beleza? Participando do vídeo aqui do Maninho. É, espero que a câmera pegou. Só fazendo um teste porque placa de vídeo ainda nós não tem, então quando chegar nós tenta fazer de qualquer jeito. Você tá por onde na sessão? Ah, pode crer. É, que você é o... Caralho, tem uma batida ali. Já desistiu? Que triste realidade. Ah, porra, K12. Costa, caralho. Você tava me perseguindo, se fuder. Você que você morreu. Você vai renascer. Se for, renascer, né? Renascer mais cedo. Caralho. Não sei. Que é bom fazer golpe com alguém com headset, né? Fica mais fácil. Eu conheci um hacker esses dias aí, ele tem mod menu da hora, mano, só que ele não tá online agora. Tem nada, mano. Quem dera tivesse. Demorou, só chamar. Esse é o tal do Mula. Então é isso, família. Espero que vocês tenham gostado, certo? E não me critiquem, como eu disse. E vamos que vamos. E é isso aí, família. Forte abraço, falou, fui!
Tchiri tchufli, tchiri tchufli, tchiri tchufli, tchiri tchufli. Arigato, cara.